TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui. Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. Olá, muito boa noite. Começa agora mais um Jornal TV Repórter e esses são os destaques dessa edição. Câmeras nas fardas vão chegar a um em cada 10 policiais de Minas Gerais. Moradores cobram uma solução para o problema da rua Joaquim Pio Vilela, em Carmo. Saúde tem 1,2 milhão de doses garantidas para a imunização de crianças. Tudo isso a partir de agora no Jornal TV Repórter. A Polícia Civil confirmou que abriu inquérito para investigar o caso da menina de 1 ano e 8 meses que desapareceu em uma plantação de café em Campestre. A menina Evelyn Vitória desapareceu na manhã do dia 14 de julho. Ela foi encontrada pelo pai na noite desse mesmo dia, em meio a espinhos, após ouvir o grito dele chamando por ela. Conforme a família, ela estava deitada dentro de uma moita dentro do próprio bairro em que havia desaparecido. Segundo os familiares, a princípio ela teria apenas se perdido. Militares do Corpo de Bombeiros e da PM realizaram buscas desde a manhã do dia 14 para procurar a criança em uma lavoura de café no bairro Inhamal, em Campestre. Dois helicópteros foram utilizados nas buscas pela criança, um da Polícia Militar e o outro do Corpo de Bombeiros. Um homem de 32 anos foi detido em Passos após furtar um equipamento de energia solar avaliado em R$ 28.500. De acordo com a Polícia Civil, o meliante é suspeito de envolvimento em furtos e receptações de placas e inversores de energia fotovoltaica. Durante a ação policial, o inversor havia sido furtado no dia 11 de julho na zona rural de Passos. Além desse inversor, outros equipamentos foram recuperados, ferramentas utilizadas para instalação e retirada de materiais de energia solar foram apreendidos pela polícia. Ele foi detido e encaminhado para a delegacia, mas liberado mediante pagamento de fiança. A ação da Polícia Civil visa combater os crimes na zona rural, principalmente após os desdobramentos da Operação Trattori. O suspeito preso é um dos principais investigados em relação a crimes com as mesmas características. As investigações relacionadas a estes tipos de crimes seguem em andamento, conforme explicado pela polícia. A equipe de Aleandro Camilo, de Jiu-Jitsu, representou o Guaxupé no Campeonato Mineiro de Jiu-Jitsu no último domingo, na cidade de Pouso Alegre. A equipe conquistou 11 medalhas, sendo 3 de ouro, 2 de pratas e 6 de bronze. A equipe é formada por 12 lutadores. Abre aspas. Mostramos que nossa cidade é um centro de referência dentro de Minas Gerais. Conseguimos representar da melhor maneira possível, fecha aspas, disse o lutador Gustavo Rezende, que aproveitou para agradecer à Prefeitura de Guaxupé pelo apoio no transporte dos atletas. O Corpo de Bombeiros Militar de Alfenas atendeu um grave acidente entre o cruzamento da Avenida Governador Valadares com a Rua Pio 12. A colisão entre automóvel e motocicleta deixou um motociclista do sexo masculino com a idade de 23 anos ferido. Com a batida, a vítima foi arremessada ao solo. O Corpo de Bombeiros, ao chegar no acidente, constatou na vítima uma fratura de fêmur direita, fratura exposta no tornozelo direito com hemorragia. Os militares imediatamente mobilizaram as fraturas utilizando equipamentos de primeiros socorros, estancaram a hemorragia no tornozelo e realizaram os demais atendimentos dentro da unidade de resgate até a chegada ao hospital. O condutor do carro não se feriu. A Polícia Militar esteve presente e tomou as demais providências. Nosso primeiro intervalo aqui no Jornal TV Repórter, já já mais informações para você, não saia daí. Hoje o dia promete. O Brasil acorda cedo, toma um café e sai para empreender. Na mesma batalha do dia anterior, o Brasil inova, transforma, pinta, enfeita, negocia, cria, recria. E há 50 anos, conta com a força do Sebrae todos os dias.
O Brasil dos empreendedores de sucesso, das micro e pequenas empresas. Eu sou o Brasil que movimenta a economia. Materialize seus sonhos. Na hora de construir ou reformar, passe primeiro na Sinteprol. Materiais para construção da base ao acabamento. Lá você encontra pisos, porcelanatos, louças, lustres, decoração e muito mais. Na Sinteprol você também encontra um espaço dedicado com mais de 2.000 cores de tintas para você escolher a sua cor preferida. Venha conhecer de perto. Loja Sinteprol. Materiais para construção em Carmo do Rio Claro. O vereador Christian Reis Leandro, Christian da Ambulância, fez indicação ao Executivo solicitando que seja pensada uma forma de permitir que sitiantes possam instalar guaritas para melhorar a segurança em suas lavouras e propriedades. Essa indicação, que se Deus quiser vai ser um projeto, é para poder ajudar esse pessoal das fazendas, esse pessoal que trabalha, pequeno sitiante que está tendo muito roubo na zona rural. A Câmara aprovou o projeto de lei 30 de 2022, que trata do repasse de R$100 mil para o lar do idoso Frederico Ozenan. O vereador Christian da Ambulância foi o mediador desse recurso e agradeceu ao deputado Emidinho Madeira pela destinação. A gente fez esse pedido para ele o ano passado e graças a Deus essa verba chegou em momento propício para o lar do idoso. Queria agradecer ele por essa emenda que ele mandou para nós e queria agradecer o prefeito pela rapidez que ele passou esse dinheiro já para o lar do idoso. Se você procura economia de verdade, bons preços e atendimento de primeira, o supermercado Irmãos Lima, Rede Smart, é o lugar certo para você fazer suas compras. Lá você encontra uma variedade em produtos de mercearia, açougue, hortifruti, padaria e estacionamento próprio para sua maior comodidade. Todo dia tem promoção. Terça verde, quarta do pão, quinta filé, sexta maluca e sábado feira. Promoção relâmpago todos os dias. Supermercados Lima. Hoje o Fala na Cara recebe Coró. As histórias que você ouve, publica. Trabalhei na Telemig a vida toda. De vez em quando morria algum empregado. O cara caía, acontecia. Mas, ao mesmo tempo, aconteceu uma coisa muito engraçada. Quando a viúva via o dinheiro que ela tinha para receber, o rosto dela mudava. Fique ligado. A Polícia Militar de Guaxupé, através da atuação da Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica, prendeu um homem por descumprimento de medida protetiva. RGJ, de 42 anos, foi preso. O descumprimento da ordem judicial foi verificado durante visita de monitoramento à vítima. A equipe confeccionou relatório circunstanciado ao Poder Judiciário, tendo nesta data sido expedido e cumprido mandado de prisão em desfavor do autor. O descumprimento de medida protetiva é crime inafiançável. As medidas protetivas de urgência estão previstas nos artigos 22 a 24 da Lei Maria da Penha. São providências para garantir a integridade física da vítima de violência doméstica. A pena para o descumprimento da medida é de 3 meses a 2 anos de reclusão. Lembrando que o telefone para o Disque Mulher é 180. A Câmara Municipal de Carmo do Rio Claro realizará uma grande sessão solene nesta sexta-feira, a partir das 19 horas. 4 honrarias serão entregues, sendo 3 títulos de honra ao mérito a carmelitanos que se destacaram em seus trabalhos e 1 título de cidadania honorária. 3 indicações foram feitas pelo vereador licenciado Lucas Cariello. Receberão os títulos de honra ao mérito Dr. Walter Monteiro Azevedo Santos, biólogo com publicações de artigos na revista científica Science, e José Rodrigo Benedito, o Diguinho, pela recente conquista do Campeonato Municipal de Artes Marciais. Já a doutora Fernanda Leonel Nunes será agraciada com o título de cidadã honorária pelos serviços prestados na área da saúde para pacientes com angioedema. O outro homenageado da noite foi indicado pelo prefeito e ex-vereador Felipe Cariello. Carlos Roberto Bueno Júnior será homenageado pelo sucesso profissional conquistado pela sua dedicação aos estudos, que levou a se tornar professor visitante da Faculdade de Medicina em Harvard, nos Estados Unidos. A solenidade será realizada no plenário da Câmara e transmitida pelas redes sociais
do Poder Legislativo. Beneficiários com o número de inscrição social NIS com final 4 recebem a partir de hoje a parcela de julho do Auxílio Brasil. O valor mínimo do benefício é de R$ 400. As datas seguem o modelo do Bolsa Família, que pagava aos beneficiários nos 10 últimos dias úteis do mês. O beneficiário poderá consultar informações sobre as datas de pagamento, o valor do benefício e a composição das parcelas em dois aplicativos: Auxílio Brasil, desenvolvido para o programa social, e o Caixa Tem, usado para acompanhar as contas poupança digitais do banco. Atualmente, 17,5 milhões de famílias são atendidas pelo programa. No início do ano, 3 milhões de famílias foram incluídas no Auxílio Brasil. Neste mês, as parcelas mínimas ainda equivalem a R$ 400. De agosto a dezembro, o programa pagará benefício mínimo de R$ 600, conforme emenda constitucional promulgada no último dia 14 pelo Congresso Nacional. O Ministério da Saúde tem disponível 1,2 milhão de doses de Coronavac para imunização de crianças de 3 a 4 anos. A informação é do secretário executivo adjunto do Ministério da Saúde, Marcos Vinícius Dias. De acordo com Dias, caso seja necessário, doses podem ser realocadas para suprir as demandas de estados com mais carência e novos lotes poderão ser adquiridos. Ninguém vai ficar sem vacina, garantiu Dias. O representante da pasta disse que, assim como foi no início da pandemia, no qual foram priorizados os grupos mais vulneráveis, também agora será dada prioridade a crianças que têm alguma doença que as fragilize e as torne um pouco mais suscetível a uma evolução grave da doença. Vamos fazer mais um pequeno intervalo aqui no Jornal TV Repórter dessa quinta-feira. Já já mais informações. Não saia daí. A Câmara aprovou o projeto de lei 32 de 2022, que altera a lei 2126 de 2010. Ele isenta os usuários das balsas que comprovem residência no município do pagamento de tarifas para a travessia. A lei foi criada por solicitação de usuários, feita por meio do vereador Elton Costa. Em conversa com o executivo, o prefeito concordou em enviar o projeto e a Câmara também abraçou o projeto, aí dando principalmente aos moradores do município que possuem carros emplacados ainda fora do município, a isenção dessa taxa. O que para mim foi muito importante, uma vez que o município está aqui para servir, e atender às vontades e às necessidades de cada morador. O usuário da balsa precisa comprovar que reside no município há pelo menos 6 meses e a lei só alcança veículos fabricados até julho de 2022. O vereador Elton explica que o estudo de viabilidade foi realizado e o valor arrecadado é mais significativo para quem paga do que para o município, já que este vai continuar recebendo de veículos de pessoas de outras cidades. Quem tem carro emplacado fora e não tem residência no município continua pagando normalmente as tarifas. Só quem deixou de pagar é aquele morador que já mora no município, que se desloca aqui dentro para fazer suas compras, para ir ao médico, para ir na farmácia. Esse cidadão carmelitano não tem mais o encargo da tarifa da balsa. Se você procura economia de verdade, bons preços e atendimento de primeira, o supermercado Irmãos Lima, Rede Smart, é o lugar certo para você fazer suas compras. Lá você encontra uma variedade em produtos de mercearia, açougue, hortifruti, padaria e estacionamento próprio para sua maior comodidade. Todo dia tem promoção. Terça verde, quarta do pão, quinta filé, sexta maluca e sábado feira. Promoção relâmpago todos os dias. Supermercados Lima. Uma carioca na roça, o melhor da culinária de Carmo do Rio Claro e região. Pratos saborosos e bem preparados para você, segunda e quarta-feira, às 19h30.
pensa naquele churrasco de domingo. Pensou? Ou que tal aquele risoto de camarão? Ou um arroz com linguiça bem feito, bem temperado? Que delícia! Não importa qual vai ser seu próximo prato. Quando você pensar em preparar um prato que acompanhe arroz, pense no arroz Tia Ila. Cresce e fica soltinho. Que Deus te abençoe sempre. Arroz Tia Ila. Academia Personal Training, cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender. Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho. O presidente da Câmara, Antônio Marcos Esteves, o Marcos do Joaquim Batista, solicita ao Poder Executivo que realize a manutenção da rede de distribuição de água no Distrito Vilelândia. A gente tem essa rede muito antiga, já com vários problemas, e não é pressurizada, né? Temos registros, tem que ser abertos e fechados durante todo o dia. Então, a gente pede ao Executivo que olhe com atenção. Hoje o Fala na Cara recebe Coró. As histórias que você ouve, publica. Trabalhei na Telemiga a vida toda. De vez em quando morria algum empregado. Ela caía, acontecia. Mas, ao mesmo tempo, aconteceu uma coisa muito engraçada. Quando a viúva via o dinheiro que ela tinha para receber, o rosto dela mudava. Fique ligado. Um depósito de gás foi alvo de criminosos na cidade de Campo do Meio. Os dois meliantes chegaram no local, um deles armado anunciando o assalto e queriam o dinheiro do caixa. Pegaram um celular e R$300 e fugiram em uma motocicleta do depósito de gás, uma moto cor branca. A PM, após ser acionada, entrou rapidamente em ação, avisando as cidades circunvizinhas para realizarem uma operação de cerco bloqueio, já que os criminosos não eram de Campo do Meio. Uma equipe da PM de Boa Esperança se deparou com uma dupla na motocicleta roubada na estrada que liga Boa Esperança a Campo do Meio, mas eles sofreram um acidente, abandonaram a moto e fugiram para um matagal. Apesar de todo o aparato policial, eles conseguiram fugir, mas já foram identificados pela PM e podem ser presos a qualquer momento. A moto foi removida para o pátio credenciado do Detran para ser restituída à vítima. O motorista morreu depois de uma batida entre uma Saveiro e um caminhão dos Correios na BR-146, próximo ao trevo que dá acesso a São Pedro da União. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, o condutor da Saveiro, de aproximadamente 55 anos, ficou preso às ferragens e morreu ainda no local. Ainda conforme os bombeiros, a vítima seria da cidade de São Pedro da União. O motorista do caminhão não sofreu ferimentos. Um supermercado foi assaltado no bairro Chapada, em Alfenas, onde o criminoso de calça jeans clara, máscara de proteção da Covid-19, blusa, boné azul, moreno, chega anunciando o assalto com algo na cintura, aparentando aí ser uma arma de fogo, e rendendo a funcionária do caixa e um cliente que tinha acabado de passar suas compras. Ele fez a limpa no caixa e depois rende outro cliente que chega no estabelecimento. A PM está em busca desde a noite de ontem e durante toda a madrugada dessa quinta-feira para encontrar e prender o criminoso que roubou a quantia de R$600 e um telefone celular. No início da semana, aconteceu uma tentativa de assalto, onde a vítima reagiu e lutou com o criminoso no bairro Pôr do Sol, também na cidade de Alfenas, porém o criminoso ainda não foi encontrado. O projeto de instalação de câmeras nas fardas dos policiais militares em Minas Gerais deve abranger, na fase inicial, apenas um em cada 10 agentes do Estado. Serão 10,5% dos 38 mil oficiais sendo equipados. A corporação aguarda a chegada de 1.440 aparelhos. 400 foram adquiridos pelo Ministério Público de Minas Gerais. Segundo a PM, os dispositivos vão ser compartilhados entre os militares de acordo com o turno, atendendo aproximadamente 4 mil servidores. Abre aspas, assim como eu não tenho uma arma para cada policial, não será uma câmera para cada um. Aliás, não será uma câmera para cada um, explicou a Major Laila Brunella, porta-voz da instituição.
O governo de Minas Gerais ainda não cravou a data em que as câmeras começarão a ser usadas. Segundo a PM, os aparelhos já foram comprados. A expectativa é que comece a funcionar em outubro, caso sejam entregues no mês de setembro. Mais um intervalo no Jornal TV Repórter. Não sai daí, já já mais informações para você. A vereadora Najara Ávila comentou uma enquete que estaria sendo promovida pela Prefeitura para saber se o município deve oferecer auxílio emergencial às famílias necessitadas. Ela lembrou que em abril do ano passado, os vereadores aprovaram uma lei que autoriza a Prefeitura a oferecer o auxílio. Para a vereadora, o chefe do executivo já poderia ter pago esse benefício há muito tempo. Você é o gestor, você identificou que tem famílias no seu município que está passando por dificuldade, não tem que fazer enquete, você tem que ir lá e fazer, você tem que ir lá e ajudar. Né? Uma frase que eu gosto muito e que eu acho que faz muito sentido, a ajuda, quando ela é muito discutida, ela chega tarde. Academia Personal Training, cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender. Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho. Pensa naquele churrasco de domingo. Pensou? Ou que tal aquele risoto de camarão? Ou um arroz com linguiça bem feito, bem temperado? Que delícia! Não importa qual vai ser seu próximo prato. Quando você pensar em preparar um prato que acompanhe arroz, pense no arroz Tia Ila. Cresce e fica soltinho. Que Deus te abençoe sempre. Arroz Tia Ila. O vereador Wilber Pitol Moura fez indicação solicitando que o curral do Parque de Exposições seja reformado para voltar a receber leilões de gado. Sugere que a prefeitura aproveite que o local está em obras para recuperar o espaço. Essa reforma, sem dúvida, é um baixo custo para o município, que vai trazer um retorno muito grande para os produtores rurais, voltar a fomentar os leilões e movimentar o comércio de gado em Carmo do Rio Claro. Chegou agora, em Carmo do Rio Claro, o novo Lago Supermercado. Um supermercado moderno, amplo e com muito mais opções de compra. No novo Lago, você tem economia de verdade, produtos de mercearia, açougue, hortifruti, padaria e também uma confeitaria e restaurante que vão te surpreender. Venha conhecer e comprar no novo Lago Supermercados, Avenida José Evaristo Santana, 505, Centro. Produtor, quer agregar mais valor ao seu café? A Cafezal Corretora de Café está pronta para lhe ajudar. Com 12 anos de experiência no mercado, a Cafezal é parceira dos cafeicultores. Não se contente com menos. Seu café pode valer muito mais. Consulte nossa equipe pelo WhatsApp 359-9701-3958 e saiba mais. Cafezal Corretora, agregando mais valor ao seu café. Uma audiência na Câmara Municipal de Carmo do Rio Claro, promovida pela vereadora Najara Ávila, com as presenças dos edis Wilber Pitol Moura, Elton Reis e Carlinhos, ouviu o pedido de socorro dos moradores da rua Joaquim Pio Vilela, no bairro Jardim América, que busca uma solução para o desabamento de um terreno próximo ao imóvel, onde o mesmo corre o risco de sofrer desabamento. Fato ocorrido no mês de fevereiro deste ano, onde algumas casas foram interditadas na época pela Defesa Civil. Entre as reivindicações apresentadas pelos moradores para o representante da Prefeitura na reunião, Lucas Cariello, está a possibilidade de desviar o córrego que passa no fundo das residências. Acompanhe. O resultado para a vereadora que convocou essa audiência para tentar resolver, buscar uma solução para os moradores da Joaquim Pio Vilela. Então, acho que hoje foi um passo muito positivo.
Eu acho que, lógico, que o problema lá é muito maior. Nós sabemos que tem que fazer uma obra grande, mas como até o momento não foi feito, a minha preocupação, pelo menos eu acredito que dos moradores, é agora no período chuvoso. Então, a reunião, o objetivo é esse, que a prefeitura ela toma algumas providências emergencial para que resolva essa situação nesse período e que já se programe, que junto com os moradores, nós vereadores, vamos estar junto também, para que comece as obras definitivas para 2023. Sobre a próxima audiência. Isso vai depender de como as coisas vão acontecendo, né? Se for necessário, logo, provavelmente, daqui 15 dias, 20 dias, se for necessário, vai estar marcando uma outra. Maria Tereza, mais um passo dado nessa questão que preocupa os moradores da Joaquim Pio Vilela, que busca uma solução aí para a prefeitura, e essa audiência foi produtiva para vocês? Foi produtiva, sim. Eu acho que muita gente não está a par do que realmente está acontecendo e precisava saber que a gente já estava mexendo com esse pedido de fiscalização desse barranco há muito tempo, né? Inclusive eu tenho fotografias para mostrar tudo de como era antes e como está agora. E eu acho que sendo gravado as promessas ficam mais, né? Mais marcantes, mais difíceis de ser negadas. Uma das reivindicações aqui é que desvio o córrego lá. Seria importante que fizesse isso através da prefeitura? Com certeza. O córrego, ele tinha um leito antigamente, que hoje está totalmente diferente. Hoje ele serpenteia dentro daquele barranco lá e ele vai batendo de um lado para o outro. E quando vem a chuva, com muito mais intensidade. Aí ele sobe o nível e vem comendo por baixo o barranco todo. Uma solução seja encontrada antes que chegue as chuvas desse ano. Com certeza, se a chuva vier e não tiver sido feito nada, a minha casa com certeza vai ser prejudicada. E a da dona Antônia, eu tenho a impressão que vai mesmo embora. A intenção da administração, Lucas, sobre a questão desse problema sério que enfrenta os moradores da rua Joaquim Pio Vilela, que vieram nessa audiência hoje? Então, uma característica muito interessante, né, dessa administração é que nós não fugimos do problema. Por mais que nós poderíamos, por exemplo, fazer como muitos gestores Brasil afora, que deixam os casos serem judicializados, que essas questões sejam resolvidas nas justiças, e aí depois de 10, 15, 20 anos, né, vem aí a solução para as famílias, ao contrário disso, não. A gente enfrenta o problema, a gente quer apresentar a solução para as pessoas, a gente quer ter realmente um governo diferenciado. E nesse sentido, a gente veio aqui hoje falando que é esse caminho que nós estamos percorrendo. Os estudos, né, tanto do ponto de vista de engenharia, de jurídicos, né, que também envolvem, aí em razão principalmente do valor da obra, a princípio, pelas especulações, ser um valor muito alto, né, em torno de 1 a 5 milhões. Então, assim, em que pese todos, né, todas as dificuldades, todas as circunstâncias aparentemente negativas, ainda assim a gente enfrenta, conforme eu disse, o problema com muita maturidade e da forma como que a gente está tramitando até agora, a gente tem certeza que a gente vai alcançar uma solução quanto antes. Uma das soluções foram levantadas aqui, talvez seja o desvio de um córrego. Então, foram apresentadas algumas sugestões, né? É lógico que a gente tem que submeter isso ao crivo de uma análise técnica, né? De um engenheiro, etc. É lógico que também a gente tem que analisar, dentre várias alternativas que podem ser apresentadas para solucionar, qual que é que de fato vai resolver, que não seja apenas algo paliativo, que você faça hoje, daqui 1, 2, 3 anos, volte o problema a acontecer. Então, tudo isso tem que ser estudado com muita calma. É lógico que, como foi uma sugestão da própria comunidade, dos próprios moradores ali, a gente vai dar muita atenção, vai analisar com muito carinho, mas o intuito da prefeitura é realmente chegar a uma conclusão do que é o melhor a ser feito e fazer um serviço bem feito, que vai durar e que de fato vai resolver o problema. Ficamos por aqui. Mais informações acesse portaldasul.com.br. Na sequência tem Paulo Otávio com o programa Fala na Cara e a participação de Coró. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. Jornal TV Repórter, oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato.
TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui.